Mas eu não vou voltar pra trás. Oh. Ai, não, nevando. Ai, minhas costas. Depois eu vejo. Olha só. Pra quem quiser me seguir no TikTok. Não se preocupe, nós temos um homem pra nos proteger. Don't go my name, don't go my name. Não se preocupe, nós temos um homem pra nos proteger. Don't go my name, don't go my name. Bom, né? Aqui, só vou ver umas notificações aqui. Meu Deus! Deixa eu ver se alguém tá me seguindo, ó. Curtiu um vídeo. Né? Bom, pra quem quiser me seguir. Peraí, só tá carregando aqui. Pra quem quiser me seguir, esse é meu conteúdo, tá? Você não liguem. Olha só. Cebolinha calvo, mais conhecido como Jumping Junior. Essa é minha fotinha, que bonitinho. Bora ver aqui, bora ver aqui. Aviso, este canal possui temas sensíveis. Não, deixa pra lá. Não vou ler esse nome. Bom, pra quem quiser me seguir no TikTok, tá aí. Bom, primeiro vídeo mostrar a minha voz. Qualquer dia eu mostro meu rosto. Mas isso vai ser só na volta de Jesus Cristo. Que eu nunca vou mostrar. Ah, eu acabei de falar. Logo na fila era um mendigo. Estava com muito tempo. Tell yourself you're okay. It's too bad your doors can't be locked to keep the monsters away. I'm a new soul, I can do this strange world. Hoping I could learn a bit about how to give and take. I'm a new soul. Logo na fila da entrada já tentaram o meu corpo. Quando eu olhei pra trás o cara calma não virou. Era um mendigo e ele estava com muito tesão. Logo na fila da entrada já dedaram o meu corpo. Quando eu olhei pra trás o cara calma não virou. Era um mendigo e ele estava. Logo na fila da entrada já dedaram o meu corpo. Isso é o que acontece quando dormimos com febre. Veja. Look, I'm like... Quando você dorme com febre, seu cérebro começa a falhar. Ele perde a noção do que é real e ponto do que é sonho. É por isso que tudo parece.
legal que as pessoas comentam em meus vídeos. Notas em Playtime. Nossa, como eu amo isso. Meu Deus, enquanto eu tava perambulando pelas profundezas do YouTube, pessoas me seguiram e curtiram os vídeos meus. Oh! E esse West comentou. Em qual vídeo, pelo amor de Deus? Primeiro vídeo mostrando minha voz. Mas qualquer dia. Qualquer dia eu mostro o meu rosto. Que não me. Eu era meio bobinho, sabe? Meu Deus. Meus posts, meus shorts. Em falar em shorts, eu tô com short. Eu tô com short havaiano. Isso é o que acontece quando... Ah não, já vi. Sabe aquela criança que fala, papai, eu vou botar o dedo na tomada. E morre. Ai, eu acho que já tá bom de gravação, né? Sei lá. Vou parar aqui.